Que moto é essa? Opa! Meu filho, alguém ficou a pé na estrada aí, hein? E ó, tá uma 160, hein? Brincadeira não, hein? A gente vai descer pra gente dar uma olhada, tá bom, Caio? Desce aí. Aí, ó. Oi? Pessoal, tá aí. Essa aqui é a moto que saiu do reboque, hein? Aí. Vamos ligar ela aqui, certo? Tá armando a bomba, tudo ok? Ih, fez um barulho e parou, não foi? Porra, fez um barulhão. Um barulhão? Porra, parece que tava quebrando. Caio, vou te falar uma coisa, hein? Então travou o motor aí. Houve algum problema sério aí. Pelo amor de Deus! Rapaz, o que houve? Renato! O problema aí da moto que veio do reboque aí, meu filho, Não sei se o problema fica assustado não, tá bom? A esperança é a última que morre. Mas morre. Mas morre. Vambora ver qual é o problema aí, ó. Posso tirar aqui, Renato? Pode tirar. Meu filho, vou te falar uma coisa, hein? Meu Deus do céu. Deixa eu ver. Meu Deus do céu. Empenou a válvula aqui. Meu filho, olha aqui, ó. Ó, impressionante, hein? Você tá vendo aí, ó? Ó. É. Meu filho, é só comprar uma vela pra acender e rezar, que é o problema mais sério, tá? Bora ver aí. Caio, vou te falar uma coisa, hein? Já vi pistão quebrado, mas igual esse aqui, estraçalhou, Olha só, hein? saiu um pedaço aqui, entrou Será que dentro. essa moto tá subindo óleo? Não, Pessoal, não, tá. uma das coisas mais importantes que tem... Vem cá, você trocou óleo em 1.000, em 2.000? Então, deu 1.100 agora. 1.100? 1.100, tá com 1.100 aí. Mas e o costume pra trocar Mas o ele óleo? nunca fez Ah, um da moto. não, nunca fiz não. Ah, você nunca trocou o óleo da moto, não? Não, não. Ah, já, né? Já. Ah. Alguma vez? Pelo menos uma vez na vida? Tô brincando, tá? Tem que Renato, trocar o ele óleo aí falou certinho, tá, pessoal? Ele falou que dá uma esquecida às vezes, não, né? Meu filho, vou te falar uma coisa pra você. Olha aqui, Renato. Entrou dentro daqui, ó, e empenou a Deixa eu ver. sede. Cadê? Empenou. Aí, destruição total, pessoal. Incrível, hein? Ô, Caio, levanta aí esse cilindro pra gente aí, tô curioso. Pelo amor de Deus, tem... Guia, não tem mais nada. É, levanta aí pra gente ver. Isso. Realmente o problema aí é sério, hein? Ih, arranhou tudo. Ó, nem sequer levantar, porque travou o motor, certo? Isso aí quando trava. Ó, o Caio tá até rodando, ó. Ó. Olha só. Rapaz, vou te falar uma coisa, o negócio derreteu. Ah, Renato, aqui foi simples. A motinha aqui é uma... Que ano é essa 160? Hã? 22. 22. Aí, ó. 22, hein? Isso aqui foi coisa de leve, Renato. Aí. Não tá tão ruim assim, não. Aí, ó. Tem que rodar, ficar rodando, senão não sai não. Aí, pessoal. Aí. Meu Deus. Você sabe que a 160 é comedora de óleo, né? Aí, pessoal. Nossa. Tá vendo aí? Aí. É, nesse caso aqui, a biela, não sei se... Bem, tem um vídeo no meu canal explicando que quando a biela, quando o pistão trava, ela não tem esse movimento aqui na cabeça da biela aqui, pra tirar esse pino aqui é só com saca, tá? Aí você vem com uma broca, com uma lixa 150 de ferro, pra poder refazer a biela aqui, ó. Tem essa dica no meu canal. Porque se ele, ó, se tirar a trava aqui, né, e ele bater o pino aqui, ó, da biela, pra sair aqui, do pistão, o pino, não sai. Só sai com o saca. Incrível. Aí, ó, problema sério mesmo, tá? Eu, na minha opinião aqui, vou te falar uma coisa, hein? Se trocasse essa biela aqui, é o correto. É o correto. Sério mesmo, no fundo do coração. Você sabe por quê? Porque a falta de lubrificação que teve aqui no pistão afetou aqui também, ó. É. O rolamento da biela, tudo. O correto aqui é abrir esse motor no meio, trocar a biela, fazer o motor tudo bonitinho, certinho. Começar do zero. Esse é o correto. E o Caio tá lá, ó, abrindo o motor de 160, hein? Essa aqui, ó. Aí. Uma 160. Essa aqui é uma 150. E aquela lá é uma Twist, certo? Tá aí, pessoal. Incrível. 3 motos aí fazendo motor. 3 não, pessoal. 4. Meu Deus do céu. E aí? Pega uma sacola ali pra eu tacar os Deixa eu parafusos. ver como é que tá o pistão do menino. Olha ali, ó, pai. Falta de óleo, tá, Caio? Ele falou que dava pra rodar mais um ano. Meu filho, deixa eu falar uma coisa. O rato comeu tudo isso aí, hein? Pelo amor de Deus. Renato. Tem folga aqui no rolamento atrás da campana? Tem, não? Renato. Tá tudo ok. Renato. Sim, pois O não. rapaz falou que tem que fazer um motor correndo. Ah, é? É. É. Deus quisesse, o motorzinho vai ficar um luxo. Aí, cabeçote aqui, só. Triste. Trocar a biela mesmo, kit cilindro, retentor de válvula.